Fala aí galera, tudo bem? Sou o Alex e estou aqui para apresentar a controladora da Casio TrackFormer XWPD1. E agora nós vamos dar uma conferida na parte de sequence, ou seja, as sequências pré-programadas da controladora. Bom, vou apresentar para vocês a função sequence do TrackFormer XWPD1, onde a gente vai ter acesso aos bancos pré-programados, cada um com um gênero. Então, aqui nós temos o banco número 1, inclusive, ou 0, como preferirem, de EDM. Para subir, a gente segura a função sequence, botão valor, a gente vou girar aqui de forma aleatória, pegar um banco aqui. Breakbeat. Outro banco, seguro sequence. Vou aqui de forma aleatória novamente. Parou no side beat. Outro banco, 75, está escrito banco pare. Bom, essa foi a função sequence, lembrando que vocês terão acesso aí a mais de 80 bancos diferentes. É isso aí, divirtam-se!